hoje recebemos um convite para ir a um restaurante de um chefe aqui em Sydney. Chama-se The Silvers e vamos experimentar um chefe australiano galardoado. Que pinta, hein? Olhem bem a pinta do sítio onde estamos. Até tive que vestir o vestidinho com mais pinta que tinha na mochila. Nosso jantar de passagem de ano foi adiado por 2 dias. Então estamos agora a brindar com um novo ano de 2020 e com um vinho australiano da casta Pinot Noir. Olhem bem a pinta deste restaurante. Nós estamos ali sentados, está ali o Rui, e aqui tem uma parte da cozinha e a outra parte, onde está o chefe, está ali. E o nosso chefe é francês e premiado internacionalmente, especialmente na Ásia. De peixe, kingfish, marinado durante 24 horas e com umas obras de salmão por cima, e pelos bichos são retiradas sem matar o salmão. Sim, o salmão é colhido no Pacífico, é retirado às ovas e depois o salmão volta novamente para o mar. Deve ser de viveiro. Eu não sei. Acho que não. Vamos experimentar? E de entrada, Rui? Uma entrada com base em caranguejo, uma pasta de caranguejo, enrolada em abacate e com uma fatia, um gomo de toranja. Vamos experimentar? Promete. E de prato principal, o nosso chefe Rui vai já explicar. Isso é que era bom. Se eu fosse assim a fazer pratos destes, era um espetáculo. Até me casava contigo. Um risoto negro com maracujá por cima e umas vieiras de Arvibei. Onde nós passamos o Natal. É verdade. Vamos ver como é que isto sai. Olha, eu digo-vos, eu só de olhar para isto já me estou a espumar. Olhem para estas scallops, isto é mesmo tipo Masterchef. E este maracujá por cima, que delícia! Tivemos direito a um menu de degustação para experimentar as sugestões do chefe. E agora, Rui, queres-nos dizer o que é que vamos comer de segundo prato principal? Sim, é uma carne especial de tajima e wagyu, acompanhada de cogumelo, tempura, abalone e um molho de feito com a produção de sake, ou seja, aquele vinho de arroz, não é? Promete!
sobremesa? Não resistimos ao chocolate. É a nossa perdição. Um bolo de chocolate com um sorvete de cereja e uma espuma de leite. E chama-se Black Forest. Chama-se Black Forest. Floresta Negra. Bem, e viemos acabar o dia aqui na Opera House, com vista sobre a Baía de Sydney, a ponte do Porto e a skyline de Sydney. Lindo. Acho que já estou a fazer as pazes com a cidade. Bom dia! E hoje levantamos super cedo, são 6:30 da manhã, vamos tomar agora o pequeno almoço e vamos partir para um tour às Blue Mountains. Blue Mountains. Estamos no parque de Featherdale e já temos o nosso bilhete. E este é um dos parques de vida selvagem que são um refúgio de animais que são resgatados em situações de perigo, normalmente em áreas urbanas ou vítimas de tentativas de caça. O bilhete do parque é muito giro, já estive a dar aqui uma vista de olhos, é uma espécie de passaporte em que, quando vemos um dos animais, vamos depois colocar um carimbo sobre o tipo de animal que nós vimos e vamos tentar então spotar os animais típicos da Austrália. Estamos agora no refúgio dos koalas e temos três koalas. São as três meninas, a Daisy, a Laura e a Massi. Vamos lá então procurar as koalas. Ah, uma está ali em cima. Contra a luz não se vê muito bem. Tem que ser outro lado. A outra também está ali em cima. Esta vê-se um bocadinho melhor. E a outra ainda está mais em cima. Devo-vos dizer que é um bocadinho deprimente ver estes animais em cativeiro. A vida de koala é que é fixe. Eles podem dormir 20 horas por dia. Com o sono que eu estou hoje, vou-vos dizer, estou mesmo a invejar este koala. Os koalas alimentam-se de folhas de eucalipto, principalmente. E os eucaliptos são umas das plantas mais suscetíveis a arder na altura dos incêndios florestais. Por isso é que existe uma grande mortalidade de koalas na altura dos incêndios. Estes pinguins devem estar com um bocadinho de calor. Digo eu. E o verdadeiro, o diabo da Tasmânia. Uhul! Olá. Eu sou um dragão jurássico. Um lagarto jurássico. Uau! Olhem bem para o meu porte. Que pintarola! Estes bichos são deste planeta. Eu queria fazer isto.
peixe chama-se Common Death Adder, não sei como é que é em português, e pelos vistos é uma das cobras mais venenosas e perigosas da Austrália. E agora, um dragão da água e uma cobra por cima. E ela aqui a mexer-se. E agora temos aqui os gemos, que são da família das avestruzes e que são um bocado jurássicos. Olha para a cara deste. Uma das perguntas que mais nos fazem enquanto estamos aqui na Austrália é: então e os incêndios? Estávamos a tentar fugir um bocadinho ao tema, mas vamos ter mesmo que falar sobre os incêndios na Austrália. Os incêndios estão na ordem do dia aqui na Austrália e nas notícias por todo o mundo, mas todos os anos é assim. A Austrália tem um clima e uma vegetação em que os fogos fazem parte do ciclo natural da floresta. Da floresta, exatamente. E, não sei se sabem, mas a Austrália é muito grande. Portanto, é maior que toda a Europa junta e algumas partes da Austrália estão a ser severamente atingidas por incêndios, noutras partes não se nota nada. Nós começamos pelo norte, em Cairns, e perguntar a alguém de Cairns como é que estão os incêndios na Austrália é como perguntar a um norueguês como é que estão os incêndios em Portugal. É exatamente a mesma coisa. Mas nós já viemos muito para sul e agora sim estamos a começar a entrar na zona onde os incêndios estão ainda a trazer muitos problemas. Estamos hoje a visitar as Blue Mountains, que são umas montanhas nas redondezas de Sydney, e que no último mês os avisos e os alertas de uma zona que eu pus, eu escolhi uma zona à volta de Melbourne, e à volta de Melbourne definiste um raio, não foi? Defini um raio 100 km e depois recebo notificações acerca... E essas notificações o que é que dizem? Dizem, por exemplo, avisos de incêndio, avisos de evacuação, avisos... Os amarelos são incêndios? Os amarelos são informações só. Ah, ok. Os laranjas e os vermelhos é que têm a ver com incêndios ativos. Sim. Por exemplo, este símbolozinho aqui é de evacuação. Evacuate now, uma localidade. Eles explicam que é recomendado para evacuar essa localidade porque o fogo está descontrolado, okay, e há probabilidade de atingir habitações. Atingir habitações. Okay. E depois as outras é parecido. Há avisos mais também para estar atento. Só de alerta, de risco, não é? Sim, de risco. Ok. E é isso. Pronto, e nós vamos utilizar isto também para estar atentos ao que se passa à nossa volta. Chegamos agora à aldeia de Lura, onde vamos parar cerca de uma hora e onde vamos almoçar. E vamos experimentar uma especialidade australiana, que não há muitas. E que se chama? Vamos ver. Suspense! Depois do jantar maravilhoso de ontem, voltamos para a vida real, que é saladinha de supermercado e a tal especialidade australiana, que é a meat pie, ou seja, tarte, o cuidado que está aqui antes, tarte de
carne. Tarte de carne, que pode ser bife, pode ser cordeiro, pode ser... Sim, normalmente é frango. Cordeiro ou carne de vaca. E aqui é, este é carne de vaca com bacon e queijo. Pronto, vamos lá então, almoçar. Estamos nas Blue Mountains, chegamos agora ao Echoes Point, acho que é assim que se chama, que é um mirador onde se pode ver uma formação rochosa que se chama as Three Sisters, as Três Irmãs. E Rui, queres-nos contar a história? As Três Irmãs é um mito aborígene que diz que havia um sábio, um xamã, que tinha três filhas, estava a tomar conta delas, mas deixou-as sozinhas. E elas começaram a atirar umas pedras cá para baixo e acordaram um monstro. E o monstro começou a persegui-las e o xamã, para as proteger, transformou-as em pedras e depois transformou-se, ao ser perseguido ele próprio, transformou-se num pássaro. Ora, a partir daí deixou de saber voltar o feitiço ao contrário, então essas três grandes pedras continuam aqui e são as Três Irmãs. E esta é a formação rochosa das Três Irmãs. E as Blue Mountains, que como veem, estão lindas, cheias de vegetação. E hoje não há nenhum incêndio nas proximidades. E vamos fazer agora um pequeno percurso pedestre aqui nas Blue Mountains. Bora lá. E vamos agora descer em direção às Three Sisters. E olhem bem a verticalidade destas escadas. Vai ser pior para subir. E esta é a ponte Honeymoon e nós vamos passá-la, que é para aceder à base das Three Sisters. Olhem que bonita esta formação rochosa. Maravilhosa. E as montanhas azuis, cobertas de vegetação, tão linda. Vamos apanhar agora o Scenic Skyway a caminho de um dos pontos que era o que eu estava a dizer aqui das Blue Mountains, que é Central Station, acho eu. Aqui onde é que vamos? Vamos sair da East Station e vamos para a Central Station. Aí o Scenic World. Ok. Olha, tem aqui o mirador, mas nós não vimos mais aqui.